E nos Estados Unidos, hein? Começa hoje o julgamento do ator Alec Baldwin pela morte de uma diretora de fotografia no set do filme Rust. A diretora foi baleada, lembra-se disso? Dentro dos estúdios no Novo México, onde ocorriam as filmagens, enquanto Baldwin ensaiava uma cena. O ator teria disparado a arma, que estava carregada, e atingido a colega. Ele nega ter puxado o gatilho. A armeira do filme, ou seja, a profissional responsável por carregar o revólver, foi considerada culpada de homicídio culposo. Quando você não tem a intenção de matar, é o homicídio culposo e condenada a um ano e meio de prisão. Alec Baldwin enfrenta as mesmas acusações. O julgamento deve durar cerca de nove dias. E você aí acompanha algumas das imagens desse momento.